Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Fontes seguras ligadas ao governo norte-americano afirmam que a humanidade está bem próxima da extinção. Estatísticas mostram que são mais de 20% da população mundial que carrega algum traço de depressão, angústia e tendências ao suicídio. Cientistas estudam a atuação positiva dos antidepressivos em adolescentes com distúrbios de atenção. E as pesquisas apontam que anualmente se consome em nosso país mais de 1 milhão em milagrosas toneladas de Rivotril. Médicos testam em laboratório a eficácia de um novo remédio para a cura de modernas doenças psicológicas e ao mesmo tempo assumem que não existe nenhuma alternativa emergencial. Porque o bagulho é mesmo louco, tio, o bagulho é mesmo louco. Eventualmente surgem novos heróis mundiais que influenciam diretamente as nossas crianças em fase de crescimento. São justiceiros que amarram criminosos em postes ou policiais honestos com poderes especiais de enforcamento. Não há provas científicas de que Deus existe. Não há provas científicas de que Deus existe. Novos planetas são descobertos e representam para alguns a possibilidade de fuga da Terra. O que ainda não se sabe é se há vida inteligente e os oficiais já se preparam para uma primeira expedição e até uma provável guerra. E no Brasil já somam-se dezenas de irmãos mortos por tiro, bomba e medo nas ruas durante as manifestações. As mortes e o aumento da passagem do ônibus me fazem questionar se é essa mesma estratégia ou se é hora de mudar o comportamento e rever alguns valores. Não existem estatísticas que comprovem a atuação do amor na transformação de indivíduos em recuperação. Não existem estatísticas que comprovem a atuação do amor.
com um leão na porta pra me proteger. Eu abro minha casa para quem quiser. Recebo as visitas com as vibrações. A fera observa as movimentações. As portas escancaram minhas intenções. Na troca que proporciona evolução, os bons espíritos podem se aconchegar. Estamos protegidos para o que virá. Preparo minha asa para decolar. O ritmo aparece para estimular. O voo que é entrada para outro lugar. Do corpo que balança vem a sensação que a dança é um ritual de comunhão. A alma protegida pelo meu leão faz do meu movimento manifestação de contato. Ei, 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 proteção. Leão, proteção. Leão, oriente da tranquilidade para trabalhar. Proteção. Medo não faz parte do caminho de evolução. De evolução, leão. Oriente da tranquilidade para trabalhar. Proteção. Medo não faz parte do caminho de evolução, leão. Oriente da tranquilidade para trabalhar. Proteção. Medo não faz parte do caminho de evolução. Ei, ei, o que tá? Muito obrigado.